completamente escandalosamente aleatório. Que é? É plateia hoje? É plateia hoje? É. Aqui o tamanho que tá essas coisas. Nossa, olha o tamanho disso. Olha o tamanho dessas crianças. 3 meses só. Né? E já estão desse tamanho. Falando assim, que dá remédio pra verme deles, que já passou do dia. Vou dar. Galera, seguinte. Esse vídeo está referente a bagunça. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês nesse vídeo o que é o pós-viagem. Quando a gente chega de viagem, como que fica a casa, a função, o dia a dia, enfim, meu, né? Porque não tem mais ninguém em casa, né, café? Não, sumiu todo mundo, ó. Pino! Eu queria ter gravado desde o momento que eu acordei, porém, não foi possível, porque é uma confusão que vocês não têm noção. Eu tava sozinha, então, eu tava sem o tripé, preciso comprar um tripé pro meu celular. Verdade. Nossa, eu sou aleatória, né? Tô falando uma coisa, eu vou pra outra. Enfim, aí não deu pra gravar. Próximo pós-viagem, o café vai dormir aqui pra poder gravar comigo e mostrar desde o começo. Gente, o Jonathan já pinou e hoje o patrão tava bonzinho, que o patrão disse assim... Foi pro dentista, voltou e disse, hoje eu só vou gravar depois das 3. Eu falei, o quê? Não, pelo amor de Deus, vai embora, tem uma coisa com você. Aí, não, deita aqui comigo que nós vamos assistir série que hoje tu não vai trabalhar. Eu falei, o quê? Eu tenho um monte de coisa pra fazer. O café me conhece, gente. Eu tenho a agonia da casa bagunçada, de sujeira. Minha mãe vem me ajudar na casa. Ó, tá tudo ajeitadinho, né, café? Tá. Tá ajeitadinho. Nos conformes. Achei que o cachorro tinha feito xixi. Tá tudo ajeitadinho. Mas assim, eu enxergo sujeirinhas. Eu enxergo muitas sujeirinhas. Ela procura. Olha. Na escada, porque minha escada tá suja, tá cheia de pelo, de gado, de cachorro, de periquito. Ah, isso. É, aqui ainda deixa eu sentir xixi. Não, usaram o banheiro, mas ainda tá. Aqui ainda tá direitinho. Fui eu aí, tá? Né? Pode sair. Você? Nada, nada. Ah, tu veio no banheiro, né? Não, nada. Aí aqui, ó. Gente, eu já dei um jeito aqui, mas tava assim, ó, de areia de gato, que esses vagabundos vieram aqui, fizeram. É por isso. Eu consegui ajeitar um pouco, gente. Esse vídeo não vai ficar tão real, porque eu consegui ajeitar um pouco ontem, na hora que eu cheguei. E hoje de manhã, antes do café chegar. Mas enfim, aqui ó, eu tive que tirar os tapetes lá de fora, com um monte de tapete pra lavar. Aqui é tudo roupa da viagem, como se liga, velho. Tudo roupa da viagem, olha só. Tudo roupa da viagem, podre de barro. O João tem esse aí com os pés de pato, desistiu, ele ficou aqui ó, largado no meio do caminho. Aqui ó, os tênis, sapato, chinelo, olha só. Meu Deus. Isso aqui não se lava sozinho. Alguém tem que lavar? Né? Né? Olha ali, ó, pra provar, olha aí, ó, sujeira de ontem. Já tá na pia. Sujeira que eu já arrumei ontem, porque a gente chegou cedo da viagem. Aqui fora tá uma bagunça, eu vou mostrar aqui pra ver. A pia ainda tá ajeitadinha. É. Tem um pouquinho de louça. Ah, olha de pé descalço não. Aqui, ó, ó, é que não dá pra sentir o cheiro. Mas o cheiro de xixi de cachorro e de cocô de cachorro que tá forte. Tá bem forte, tá de... vamos gravar lá na frente, não tá não. Tá muito fedido. Tá muito fedido ali, gente, nem tirar o cheiro. Aí tem cocô espalhado, o Jonathan passou de range em cima de alguns cocô. Tem xixi, xixi aqui, tá uma mina de... tem xixi ali. Aí o Jonathan lavou a caminhoneta, olha aqui. Ah, que bonito. Deixa tudo aqui, ó, a sujeira da frente. Ó, encardida. Tá encardida. Tem cocô por tudo, né? Né, ó, lavou a arranjo, ficou tudo sujo aqui de barro. Enfim, nem tem nada pra fazer. Capaz. Isso é só na parte de baixo da casa. Capaz. Meu carro precisa lavar, né? Não, aí eu mando também. Só botar na chuva. Ele ia sair com isso aqui, ó. Aí não saiu, o que que ele faz? Ele embola e joga ali. Não. É mais fácil, né? Aham. Pra que pendurar de volta? Vai que ele pendura de ó, sozinho. Tem, né? Eu tenho tênis em cima do meu carro. Quando eu vejo, eu tô saindo com os tênis no carro. Vou fechar aqui porque senão. Olha, comeram tudo. Comeram! É a terceira vez que eu boto comida pro meu gato. Olha lá a cara de vergonha. Ah, pra rua. Vai. Vai, tá embora. Ah. Chega de ir. E você também, safado. Vem. Ai, tu é muita coisa linda. É muito pesado, parece um porco.
É por isso que eles são gordos, comem comida de todo mundo. Olha, já lá fora. Então só vai piorar a bagunça. Agora não é assim. As escadas. Sem falar. Quê? Eu tenho compromissos da contabilidade pra resolver, que não são poucos. Chegaram algumas milhões e milhares de multas da Ranger. Né? O gato tá com um bicho de madrugada, ele está estardalhaço. Ó, o banheiro do já deve estar limpo. É. Só tem milhões de cabelinhos. Que eu não sei como é que perde tanto cabelo. Mas aqui ainda tá ajeitado, gente. O quarto de edição tá uma baguncinha. Porque o Jonathan chega e vai fazendo assim. Né? Mas até que tá no momento. Ih, agora é eu. É o cruel. Aqui também. Eita, não pode. Né, gente? Né, gente? Né? Eu vou fechar as olhas na chuva que eu vou sair. Deixa eu ver. Olha como é que tá isso aqui. Não, até que não tá tão pior. Já teve pior? Já teve pior. Aqui, eu vou dizer bem sincero, eu não fiz nada. Olha só. Ela tá bagunçada. Gente, ah, tem mais roupa da viagem, tá? Pode entrar. Meu Deus. Olha aqui. Mais roupa da viagem pra lavar. Com esse tempo que Deus tá ajudando pra cacete. Né? Aí aqui a minha bolsa. Ah, galera, eu vou mostrar pra vocês a minha bolsa de viagem. Ah. O banheiro tá direitinho, Théo. Tá limpinho, né? O banheiro ainda tá direitinho. Uhum. Dá pra ficar mais uns dias sem limpar. Ó. A roupa pra, ó. Papel higiênico. Fita 3M. Bem aleatório. Batata. Produtos Marquei. Meu Deus, cabe tudo aí dentro. Óticas Miller, GoPro, casaco. Gente, eu comprei um casaco que a menina, na hora de passar pra pagar, ela esqueceu de tirar o tag de segurança. Ah. E eu não posso usar o casaco porque tá com o tag de segurança. E eu não tenho mais a nota da loja pra ir lá pedir pra ela tirar. Que beleza. Se eu for pedir pra ela tirar, ela já que eu roubei, né? Aham. Uhum. Coloca na descrição como é que eu faço pra tirar isso daqui sem rasgar minha roupa. Eu quero tanto usar esse casaco. Ó, repelente. Remedinho pro nariz. Aí tem várias coisas que eu ganhei da Óticas Miller, relógio. O que mais? Minha carteira. Ah, e aqui tem tudo. Vapor, nossa, lanterna, balinha, fone de ouvido que eu perdi lá no interior umas 3 vezes. Nossa. Achei de volta. Quase me morri, infartei. Nossa, cama tá uma bagunça. Mas o que acontece? O que o patrão falou hoje? Descanse. O patrão falou assim, ó. Que não precisa fazer nada hoje. Nega! Hoje você não precisa fazer nada. Falei, como assim? Não precisa fazer nada. Capaz. Eu consigo ver as coisas e não fazer jeito. Né? Né? O café sabe como é que eu sou chata. Sou muito chata com a casa. Muito chata. Se vocês voltarem aí lá no começo do canal, logo que a gente se mudou pra essa casa, tem um vídeo meu fazendo faxina na casa. Vocês vão ver o quanto eu sou chata. Só que ele falou, amor, hoje você descansa, grava, e amanhã você limpa a casa. Deu, tá, daí amanhã eu só limpo a casa, né? Porque eu não gravo, não faço mais nada. Porque vai acumular de hoje com amanhã, que ele vai... Ai, não vou nem entrar em detalhes pra dizer onde é que ele foi gravar e como que ele vai chegar. Mas mesmo assim é pra descansar. Enfim, mas mesmo assim é pra eu descansar. Então, assim, café, eu preciso descansar, né? Aham, uhum, descansa. Você podia cuidar das casas pra mim, daí, né? Claro que não. Vou assistir série, mandou eu assistir série. Ai, meu e Deus. E fica na cama descansando. Eu falei, amor, mas eu tenho dentista, eu tenho que ir no mercado, eu tenho que botar roupa pra lavar. Não faz nada. É pra descansar. Descansa. Ai, meu Deus, eu começo a ficar com agonia, não faço. E minha cama não arrumei. Que agonia. Preciso arrumar a casa. Como é que eu vou dormir? Eu não vou dormir em paz hoje, se eu não fizer nada, né? Apaga a luz. Será que eu consigo ficar sem fazer nada? Amarrar você ali, eu vi. Eu acho que só amarrada, gente. Olha, eu já não consigo nem deixar minhas coisas aqui, eu tenho que vir juntar, guardar. Ela tem um tique de... Tem um tique, gente. Tem um tique nervoso. Tique nervoso. Então, será que eu faço, Matheus? O patrão mandou? O patrão disse que se chegasse em casa, ele mandou, a gente vai, né, arrumar da casa, ele ia ficar puto. Ele mandou? Ele disse que ia ficar puto, que era então, pra ele queria chegar em casa e a casa tá do jeito que ele saiu. Não era pra fazer nada na casa, nada. Ah, você pediu fazer pra mim, né, café? Não, a casa é pra estar do jeito que tá. Não é questão de estar limpando. Ah, entendeu?
tu é bem espertinho. Viu? Não? Claro. Vai descansar. Tchau. Dia, nada. Só um pouquinho. Posso não. Estender a cama? Não, não é pra estender a cama. Eu vou fazer nada. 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 Vai descansar. O que eu vou fazer até a hora dele pro dentista? Assistir série? Vai ficar assistindo série, depois conta pra ele como é que foi a série. Ele nunca mais vai mandar de fazer nada. Nossa. Porque ele vai ficar avançado na série. Verdade. Boa. Uma boa, né? Boa ideia. Agora se tu vai conseguir, eu não sei. Provavelmente você levar essas garrafas. Que não dá, eu não aguento com lixo. Jana. Vamos tirar esse bichinho aqui, ó. Para, Jana, não é pra ficar fazendo isso. Deixa o bichinho ali, ele vai falar do bichinho? Não, não. Ele vai... Cadê o bichinho que tava aqui? Ah, meu. Apaga a luz, que eu não tô casada com o Celeste. Ai, meu Deus, mano. Vou levar esse aqui agora. Ah, podia limpar ali, pelo menos, os cocôs dos cachorros. Não é pra limpar, pra deixar do jeito que tá. Mas depois ele vai ver. Acho que não. Vai arrumar pra ter a cabeça. Sabe como é que ele é? Eu vou lavar a louça. Então. Não, louça. Deixei a louça. Não. Cara, transporte de sushi que eu mandei jogar no fogo. Ai, eu preciso arrumar a casa. Deixa. Vou pelo menos botar a roupa lá. Não, pelo menos a roupa lá. Vai colocar. Esses panos tudo sujos. Como é que eu vou limpar a casa, mas os panos tudo sujos? Olha aqui. Tudo fedendo. Ai, Jesus. Ele não vai ver esse vídeo. Ele não vai ver como eu vou. Ele não vai se ligar. Não, ele não vai se ligar. Pelo menos os panos. Meu Deus, tá o que eu vou fazer? Que deu? Ah, é um negócio que eu preciso lavar. Pra quê? Não, ele não vai se ligar. Será? Não, não vai. Ele é muito... Não é tão apegado assim como eu com a casa. Ele nem é apegado com a casa. Se eu limpar a casa, ele não vai acreditar que eu limpei a casa. Se eu limpar a casa, ele não vai achar que eu lavei. Ai, meu coração ficou mais em paz. Agora eu vou descansar. Para! Jana! Jana! Tchau. Deu, né? Vai descansar. Tá, eu vou. Mas eu podia tirar. Não, vai descansar. Mas vai, só... vai. Quer que liga pra ele? Só jogar aquele não, vai. Fora. Vai descansar. Porque aquilo contamina o resto das comidas. Não contamina. Contamina com a peça chivele de ontem. Não. Peixe estraga, fica cheio vai. De micróbios. Vai descansar. Vai assistir, né? Sério. Ai, eu tenho uma corda aqui. Ô, que eu me amarre, que nem eu fico. Sério mesmo? É, eu vou pegar uma corda e vou te amarrar ali? Não, não, tá. Eu tô falando sério? Se eu tiver que voltar aqui, eu vou te... Mas pelo menos a cama passa assim. Não. Não. Tchau. Dá tchau. Tá, então tchau. Vou terminar o vídeo. Bom, galera, o vídeo foi esse aí. Isso é real. Eu vou tentar descansar, prometo. Mentira! Um dia. Não vai dar, mas eu vou tentar. Eu vou me esforçar. Eu vou me esforçar. Você já chegou até as 3 horas. Eu vou me esforçar. Vou obedecer o patrão pra não mandar eu descansar. Se você não for inscrito nesse canal, aproveita, se inscreve. Ativa o sininho pra receber as notificações. E me segue nas redes sociais pra ficar sabendo de tudo muito antes que aqui no YouTube. E vai lá na minha última foto. Deixa aquele comentário dizendo que veio pelo YouTube. Que eu vou stalkear vocês também. Então, eu vou tentar descansar. Eu prometo que eu vou tentar descansar. Ah, pelo menos uma fronha. Eu posso pôr esse travesseiro, tá sem fronha, né? Ah, eu posso, pelo só menos uma fronha. Tirou a fronha. Uma fronha, não, do Mickey. Pelo menos uma fronha. Me dá mania deitar na cama sem fronha. Travesseiro sem fronha, ô.
água aqui que tá suja, isso aqui. Como é que eu vou ficar assim? Ai, eu tenho uma solução para os meus problemas. Que? Que esperta, entra, Jacho! Pelo menos o meu cérebro vai estar a ideia de que assim, ó, eu fiz alguma coisa. É, já fez? Botou a fronha? O que você vai fazer? Cheiro de limpeza. A doida da limpeza. Cheiro. Tá bom. Tá bom, eu tomei banho. Cheiro de limpeza. Olha só, agora fiquei cheirando. Ai, faz de conta que o meu cérebro associa cheiro com limpeza. Então o meu cérebro está associando que a casa está limpa. Vamos saber. Mas eu fiz xixi, não podia. Não, tchau. Mentira!